Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? 8h30 agora. Essa avenida aqui é barulhenta. Vou dar uma volta com vocês ali no. Deixa eu sentar aqui um bocadinho. Ai, tá tão gostoso, que fresquinho. São 8h30 agora da manhã. Já levantei, tomei um cafezinho. Vou dar um pulinho ali no Arraial da Ajuda, mas não sei se eu vou nas praias lá, tá? Mas eu vou mostrar a cidade ali para vocês, mostrar como é que faz para atravessar a balsa, tudo. E vamos ver se eu vou na praia. Se eu não for, pelo menos vocês têm uma ideia de como é que é a cidade lá. É bem pequenininha e o centrinho também é pequeno, bem rapidinho para mostrar. E eu já volto aqui para Porto Seguro. Então, bora lá que eu vou mostrar agora a parte daqui para frente ali que vocês que eu não mostrei ainda para vocês, até a balsa e atravessando para Arraial da Ajuda. Vamos lá? Bom, para ir lá para a balsa, então eu tava ali no hotel, só pegar aqui essa rua reta, ó. E a gente chega na balsa, dá uns 10 minutinhos caminhando. Só que com esse calor aqui parece dar meia hora, que não chega nunca, né? Meu Deus, que calor essa terra. Olha, gente, que lindo. Daí lá, ó, é uma prainha também. E lá que a gente vai na balsa. Atravessa daqui, desemboca ali, ó. Bora lá. Ó, tem uma pracinha bonitinha aqui com coreto, ó. E a gente continua ali pra balsa. Aqui, gente, fica a fila para os carros, né? Só que para ir, como eu tô a pé, é outra fila que pega, tá? Então, mais para frente eu mostro para vocês. Olha, ali entre os carros tem a bilheteria ali e eu passo por essa bilheteria daqui, ó. Pago aqui 5 e alguma coisinha, na volta não paga. Hoje é aquela ali que vai junto com os carros, ó. Lotadinho. Mais apertada do que a outra. Já tá lotada e não é igual a outra que eu vim. Essa balsa aqui mesmo, né? Nem tem lugar para sentar. Vamos ver aqui, gente, hein? A outra é mais gostosa. A gente vai sentadinha, tudo. Ui! Aqui tem um X que não pode, acha, mas tá tudo lotado, né? Ui, que calor! Centro. Quanto que é? Gente, ó. Você sai da balsa, você pega esse ônibusinho aqui.
R$4 até o centro, depois R$4 para voltar e a balsa na volta não paga, tá? Gente, aqui é o centrinho, então começa o centro de Arraial. Ponto de ônibus, daí na volta é só atravessar ali, ó. Tem outro ponto de ônibus ali. Vamos ver se eu atravesso aqui primeiro e depois a gente já volta a conversar, tá? Cidade é muito arborizada, todinha a cidade é desse jeito, gente, ó. É muito gostosa essa cidade aqui, gente. Muito, muito, muito. Ela lembra Pipa um pouco, sabe? Já tá bem movimentada, hoje é um dia de semana, mas tem bastante carro, viu? Vê se eu atravesso aqui, peraí. Ui! Ui! Peraí. Aí, drogarias, bancos. Aí, outro dia eu fui por aquela rua lá. Vou ver se eu vou por essa aqui hoje, que eu acho que sai ali também. Peraí. Vou ver se eu compro uma água pra mim também, que tá calor já, hein, gente? Meu pai. Parei nessa pracinha aqui um pouquinho pra tomar uma aguinha gelada, porque tá muito quente, gente. Só que, ó, o banco tá tudo sujo de passarinho. Toda a cidade, assim, bem arborizada, gente. É uma cidade muito bonitinha, viu? Vou só dar um tempinho aqui, tomar essa aguinha e já vamos zanzar, tá? Bora andar um pouquinho, né? Já tomei uma aguinha. Vou naquela rua ali, ó, que eu não fui ainda. Na verdade, eu já passei, já falei já pra vocês que eu já vim aqui em Arraial, né? Ah, tem mototáxi aqui, gente, ó. Que eu tenho um pouco de nojo de pôr esses capacetes, né? Eu sou nojenta, confessa, né? Porque, ai, sabe-se lá quem que colocou o capacete. A gente vai pôr o capacete, respirar dentro do capacete que outra pessoa respirou. Ui, tá certo não. Ó, a Mugugê é pra cá, mas eu vou conhecer essa aqui, que essa aqui eu não fui ainda. A Mugugê é o point aí da cidade, né? Ó, geral, moto, táxi. Trancoso. Peraí. Falei com o mocinho ali do mototáxi. Realmente é o mesmo capacete aí pra todo mundo, gente. Saiu de uma cabeça, vai pra outra. No caso, eu não arrisco, entendeu? Falou que espirra ali, ó, a Bentivi cantando, ó, que coisa mais rica. É, no caso, eu não arrisco. Ele falou que espirra ali um. Como chama? Um álcool dentro, mas. O que vai adiantar, né? E não é só o vírus que tá aí na moda, né? Todo um sistema de micro-organismo aí que fica proliferando no suor da pessoa, né? Ui, credo, que nojo. Desculpe aí, mas eu sou nojenta mesmo, viu? Eu não era nojenta assim, sabe, gente? Fiquei. A gente vai ficando velha, vai ficando cheia das coisas, né? Acho que eu fiquei nojenta, na verdade, depois que eu fiz a faculdade de farmácia, sabe? Antes eu não era nojenta, mas quando eu fiz a faculdade, meu Deus, como eu fiquei nojenta, viu? Olha essa rua, que coisinha mais rica, gente. Vou até ali. Acho que a gente dá pra ver que é uma ruazinha de lojinhas, né? Eu vou lá na Mugugê pra mostrar pra vocês. Ó, Boticário... Uma cidade que tem tudo também, sabe, gente? Mas ela é... Não, vamos até lá, né, Maria Lúcia? Para de preguiça, menina. Vai andar. Seu mal é ficar parada no canto. O que, que eu tava falando mesmo pra vocês? Ah, uma cidade que tem tudo, gente. Mas é pequena, né? Não sei quantos habitantes que tem aqui. Se Porto Seguro tem uns 180 mil... Que deve ter o que? Uns 6 mil habitantes por aí. Mas é uma riqueza a cidade, viu? Eu moraria aqui também. Aliás, gente, Bahia. Bahia, viu? Não tem outro estado. É Bahia na cabeça. Moraria na Bahia. Cidade. Povo maravilhoso nessa terra. Ah, lá tem uma igreja lá. Vamos lá ver? Vou desligar um pouquinho e já ligo lá.
Gente, olha que riqueza estas casinhas. Olha, eu pensei em vir passar aqui uma semana, sabe? Aqui em Arraial, porque acho que tem bastante coisinha pra gente passear aqui, sabe? Mas o problema é que, olha, falei com o Uber agora, ele me cobra R$80 pra vir me trazer aqui, depois mais R$80 pra voltar, por causa da balsa. E eu não tenho como vir com aquela mala, porque a balsa tem um pedaço que vai a pé. A mala, né? Aí tem um pedaço da balsa que eu tenho que vir a pé. Aí mais ali para ir pegar a van para levar no hotel. Não tem jeito com aquela mala, gente. Não tem jeito. Só se a mulher guardasse para mim a mala lá na pousada, mas eu falei com ela, não senti muita vontade de me ajudar, viu? E daí eu deixaria a mala grande, traria só uma roupinha para uma semana, depois eu voltava para lá de novo, né? Mas ela não meio que não quis, sabe? Não gosta de ficar insistindo. Olha que graça essa cidade, gente, olha isso. Toda essa escada aqui, ela é com alguns dizeres. Ela passa, o ônibus passou ali, na verdade, a hora que eu cheguei. Aí daria para eu descer aqui, mas eu não sabia. Então aqui, ó, tem essa escadaria que dá ali naquela paciência, coisa que eu não tenho muito, né? Paciência. Paciência. Ave Maria cheia de graça, gratidão. Ah, não. Gentileza. Lala. Afeto. Aqui é gratidão, ó. Gratidão. Aí a Ave Maria rezada em cada degrau. Aqui, bendito sois vós entre as mulheres. Saúde. Paz, amor, fé, todos os dias. Gente, ó, Santuário de Nossa Senhora da Ajuda. Não sei se pode filmar lá dentro, né? Deixa eu colocar minha máscara aqui. Mamãe, por que isso não? Por que isso não, né? Já tá um aviso lá que não pode entrar no celular, ligado? Então não pode filmar, né? Ai! Gente, são 9 horas da manhã, mas deve de estar uns 50 graus, hein? Olha, aqui na todas as cidades tem aqui essa, onde o pessoal amarra as fitinhas, né? Faz seus pedidos, deixa suas fitinhas amarradas aqui. Ai, esse visual, Jesus amado, que coisa maravilhosa. Olha isto. Ui! Caindo de madura aqui. Olha que fantástico, gente. Eu já tenho, senhora, bastante já. Obrigada. Gente, que vista fantástica, viu? Esses coqueiros. Isso aqui pra baixo, pô.